Olá, turminha! Tudo bem, Jardim 2? Todo mundo bem legal, não é? Muito bem, gostei de ver. Então agora vamos para a nossa aulinha de natureza e sociedade. Vamos lá? Este é o nosso livro. Agora vamos colocar lá na página 68. Vou ler o poema. Como são as pessoas? Pessoas são diferentes. São duas crianças lindas. São muito diferentes. Uma é toda desdentada e a outra é cheia de dentes. Uma anda descabelada, a outra cheia de pentes. Uma delas usa óculos e a outra só usa lentes. Uma gosta de gelados, a outra gosta de quentes. Uma tem cabelos longos, a outra corta eles rentes. Não queira que sejam iguais, aliás, nem mesmo tentes. São duas crianças lindas, mas são muito diferentes. Então, a gente, crianças, adultos, somos diferentes, não é mesmo? Agora vamos colocar lá na página 69. Minha produção. Escreva a estrofe do poema de que você mais gostou e depois ilustre. Então vamos só caprichar aí no desenho, combinado? Página 70. Minhas preferências. Responda as questões abaixo, desenhando, pintando ou escrevendo. Tem um aí. Qual a sua cor preferida? Qual o animal preferido? Qual a sua roupa preferida? Qual o seu brinquedo preferido? Então vamos, desenhar ou escrever da forma que vocês quiserem. Combinado? Como você acha que seria se todas as pessoas tivessem que usar o mesmo tipo de roupa e da mesma cor? Se todos tivessem o mesmo brinquedo? Se todos os animais fossem iguais? Muito bem, crianças. Então, essa foi a nossa aulinha de hoje, sabendo que somos bem diferentes, não é? Muito bem, Jardim 2. Então, essa foi a nossa aulinha de hoje. Vamos fazer a nossa atividade com muito capricho. Beijo!